Não se faz! Não se faz! Ô José, fala com eles, é! Já sabe o que é vida! E julguei que os José que dizia nem querem muita cantiga! O rei é pequeno para eles! Os José vai devagar para o parque cantar! Deixa apertar, deixa apertar o quadro! Olha o Avelino. Uma coisa parecida não é igual. É igual, é parecido. Apertar esse carro para cantar. Esteja cá. Ou já está controlado. Ou já espera mais um instantinho para esse mundo das mãos. Não se vá. Há trabalhador. Os portugueses não estrangeiros.
cheios de orgulho, cheios de ambição. Vão trabalhando, poupando dinheiro, cheio de saudades tem o coração. Quando comprar sua primeira casa, vai remodelá-la e dar-lhe cor. E quando outro português lá passa, diz: esta casa agora até tem mais valor. Esta casa portuguesa, olha as cortinas que eles têm ali, bolos e pavas, assim de certeza que lindas cores eles têm no jardim. Uma estátua do santo adorado, muro e varanda que um amigo fez, e aquele homem que está lá sentado tem bem cara de ser português.
chegar a casa. É um trabalho fácil. É? É pior é para eles? É, quem está acostumado. É um trabalho fácil e alegre. Uhum. Trabalhar. Quero jantar na mesa. Vou comer até fartar. Se chegar as mal disposto, com essa atitude rara. Se tu quiseres comer, cozinha com a putada cara. Eu sou eu quem manda, vai arrastando a asa. Escuta bem o que eu te digo. Sou eu quem mando nesta casa. Enquanto vejo a novela, vais lavar e passar roupa, descascar as batatinhas, que mais logo quero sopa. Eu vou sair logo à noite, olhando as estrelas no céu. Ficas a limpar a casa, quem manda aqui sou eu. Fico mesmo pasmado, quase perdo o sentido. Se tu é que mandasses, o mundo estava perdido. O homem sempre mandou, mas não manda mais agora. O homem que mandar em mim, voa pela porta fora. Jardim, a namorada deixei.
gajo a chorar comigo. Despedi-me a chorar e parti para o além, sem saber se ia voltar para abraçar pai e mãe. Morei lá na minha igreja, naquele instante, o Espírito Santo proteja a mim e a todo imigrante. Saudade, saudade, Já chegaste a usar disto? Muito bem. Eu não, eu gosto sim. Isto é para? Ou isto é para nem comer, que estou a trabalhar na terra. Ah, e nunca te meteram aqui na boca? Não, não. Comes pouco, não é? Não, é amor, só como que eu tenho fome. Os arados têm aqui umas mãos muito engraçadas. É, isso, cada roca se fuso e cada garra se usa. Só um bocadinho de frente. É. Muda muito. Isto é o Arado da América, não é? O Arado da América. Este é do Faial. Este é do Faial. E foi feito onde? Foi feito na América? Era? Era na minha mãezinha ali. O Zé Lopes fazia Arado da América. E ali o aquela minha casa fazia a renta caro, o Manal. O Manal. O Zé Lopes. Tira de mim. Vem chegando aqui lá e vou ficar. Vamos ser velhos e velhas, a limpei bem as orelhas, festa ainda não termina. Vamos ser velhos e velhas, a limpei bem as orelhas, festa ainda não termina. Para ver se passo na prova, vou cantar com uma nova, com a minha amiga Tina. Passo na prova, vou cantar com uma nova, com a minha amiga Tina. Canta fado e marchinhas, é o bailinho da Madeira. Garbas e canta velhinhas, vem à moda da terceira. Olha se está na bagana, tem cara de banana, quer cantar velhas comigo. Olha se está na bagana, tem cara de banana, quer cantar velhas comigo. Chega-te para o meu lado, ó Gilberto Machado, também quer cantar contigo. Chega-te para o meu lado, ó Gilberto Machado, também quer cantar contigo. Com essa decisão, tu não fiz.
tremer. Vais levar uma lição que nunca vais esquecer. Não posso imaginar o meu avô a beijar a boca da tua avó. Não posso imaginar o meu avô a beijar a boca da tua avó. Não se lava o mês inteiro e já deixa o mau cheiro, que é de meter dó. Não se lava o mês inteiro e já deixa o mau cheiro, que é de meter dó. No pedala de viagem à praia dos cagarros e dar-lhe uma lavagem no lugar de lavar carro. Não fales assim da minha, a tua também tinha, mas isso já não importa. Não fales assim da minha, a tua também tinha, mas isso já não importa. O cheiro da tua avó era pipi cocó e fedor de rata morta. O cheiro da tua avó era pipi cocó e fedor de rata morta. Era um cheiro tão forte, constante de noite e dia, que já causou a morte a vários cães da freguesia. Às vezes vejo-me ao espelho e sei que vou chegar a velho, vou ser velho e elegante. Às vezes vejo-me ao espelho, sei que vou chegar a velho, vou ser velho e elegante. Pelo jeito que estou a ver, já estás a envelhecer, os anos passam num instante. Pelo jeito que estou a ver, já estás a envelhecer, os anos passam num instante. Agora és a mais linda da aldeia, isto vai ficar na história. Vai ser a velha mais feia que passou na Califórnia. Não vejo nada elegante, acho que é importante que te diga a verdade. Não vejo nada elegante, acho que é importante que te diga a verdade. Em ti já eu vejo rugas e meia dúzia de pulgas, isso deve ser da idade. Em ti já eu vejo rugas e meia dúzia de pulgas, isso deve ser da idade. Sabes que a Tina te adora e escuta este conselho. Tu se já és feio agora, imagina quando fores velho. A tua avó só pelo cheiro vai lá de cima do lameiro, canto do norte a uma matança. A tua avó só pelo cheiro vai lá de cima do lameiro, canto do norte a uma matança. Quando ela lá chegou, agarrou-se ao meu avô, fingindo ser gata mansa. Quando ela lá chegou, agarrou-se ao meu avô, fingindo ser gata mansa. Vejo só o jeito dela, quando a festa acabou. Não quis turismos nem morcela, mas comeu a linguiça do meu avô. Quando chegares a velhinho e ainda estiveres sozinho, caso contigo se tiveres dinheiro. Quando chegares a velhinho e ainda estiveres sozinho, caso contigo se tiveres dinheiro. A nossa lua de mel vai ser em São Miguel, depois vamos num cruzeiro. A nossa lua de mel vai ser em São Miguel,
depois vamos num cruzeiro. Tu levas numa mão a mala e a muleta, e na outra o bordão e o saco da viagreta. Já me estou a arrepiar, só ouvir-te a falar, fico tudo a tremer. Então, ó patrão, como é que correu esse cortejo? Foi uma maravilha. Foi o dia mais feliz da minha vida. Acho que sim. A ver esta gente toda, amigos, e a me ajudarem. Foi um dom. Isto é uma coisa que gosta de fazer, não é? Muito, muito. E eles agora estão sempre que gostam disto. Olha, olha, que já até amanhã isto estava tudo morto. Quantos animais de ramo grande o senhor tem? Eu tenho 8. Tenho 3 vacas e 5 bois. E todos sabem trabalhar? Todos. Uns mais, outros menos, mas todos sabem. É que ensinou ou pagou alguém para ensinar? Não, eu tenho alguns que ensinei, outros comprou e já sabiam trabalhar. Isso é para continuar? Ah, não. Não posso parar com isso enquanto viver. Ok, obrigado. Já, pode ser para si. Para mim? Epá, vamos ter pão. Muito obrigado. Uma oferta. Ok. Obrigado. Irmã da tua filha. O senhor também teve gado, foi? Teve. O criador de gado? Tive gado e andava nisso muitas vezes. Mas não era a passear, era a trabalhar? Não, e nas pastores também fazia. As pastores colocavam ali, para cima do mar. Fui 2 anos para cima do mar com galanha. Lá para. Como é que se diz? Para a Avenida Adiante, Nos anos que a gente ia com os animais, os carros, os bois, lá para baixo. E era a gente que era uma vez lá, favorecido. Antigamente era tudo assim, com carros de bois. E depois foi carregado, uma carregada de lenha. Era lenha carregada, mas não era lenha seca, não era carregada. E labrar a terra, era tudo com bois? E carregar frumo para a terra, labrar, ensinar milho. Havia um canal de uma grande, estava lá o meu pai, descalço. Fazer rolo da lenha lá em cima, ia rolar para ficar abaixo do lado direito. Os lados juntavam para os pés dentro, mas a gente não ligava, era sempre duro. Era sempre. E eles só saíam nos pés toda a pedra, saíam. Era um dia todo para ir buscar uma carrada de lenha, não? Não. A gente ia à lomba, num dia, deixar a lenha rolar lá em cima, para baixo, às vezes os rolos. Rochavam na lenha, outra lenha lá, era uma encantação, tinha que se amarrar outra vez as coisas, terminar a fazer o rosto normalmente, para pôr a rolar, para ele vir até cá abaixo no direito. Trabalhava-se muito. E no outro dia aqui, quatro vacas para cima, carregar a lenha, e meu pai sabia real para a lenha, parece mesmo. O pai pôs estar urdido. Não sabe porquê, mas é os dias nos coxos, além de atravessado, nos coxos. Estar a moldo, sabe, o cara deitar a lenha para cima do guarda, aquilo era. O meu pai punha um com a lenha numa hora, já arrochado e tudo, a mal rolar por minha baixa. E por a lenha em casa, que eu vendia a lenha aos fregueses. E entra lá abaixo. Às vezes era meio-dia e meia, já estava com a lenha em casa do dono. Não havia gás, lenha, vendia-se lenha. Lenha para as pessoas. Lenha. Tinha uma família grande. E cortavam, era de motosserra ou era de serra? Era machado e foice. Se a lenha era mais medida, era com uma foice grande. E se era mais grossa, era com machado. Não havia motosserras? Nada, era motosserra. Já foi há muitos anos. Já vejo que eu estou com 74 anos. E eu ia para lá para cima, não andava na escola com 9. E o que era a alimentação? O que é que levavam para comer para a terra? Era, levava comida de manhã almoçava ao hotel sobre as lojas, ia para cima para o mato e só vinha comer quando chegava a casa. Não tinha, não levava comida como agora. Os pais levam os filhos para o mato, agora não levam, agora está tudo diferente. Mas agora vem comer a casa? Exatamente. Não, os pais
temos que tomar mais tempo agora lá em cima, mais com os filhos. Levam um bocado de pão dentro de um saco e eles comem lá em cima. Tem este que está aqui, Luís, meu filho Luís, e a mais eu. E esse manhã, só sobre as loites, punhamos, batatas, isso que é. E eu indo para o mato, já baixava a casa, eram 4 horas da tarde, para comer. E ele nunca me pedia comida para comer lá em cima do mato. Era. Nunca pedia. Eram outros tempos. E não levavam água, nem nada para beber? Não, mas antigamente havia muitas fontes no mato. E hoje em dia, e aquelas fontes lá, aquela água era pesquinha, congelava com uma folha de roca e fazia ali um. Como é que se diz? Um copo com a folha de roca e aquela aguinha que consolava. Era uma maravilha. Pesquinha, pesquinha. É. E essas fontes ainda há, ela como é todas perdidas aí para cima. Era a cerveja de antigamente. A aguinha que consolava. Era, senhor. Como é que é o seu nome? Para! Eduino Pinheiro. Queres o nome todo ou só um? Não. Só um? Eduino. Eduino. E é natural aqui de Pedro Miguel. Pedro Miguel. Nasci, gai. Sou pai de 8 filhos. Ainda trabalham? Trabalho, mas é pouco, é só. É pouco formado. Né? Tem gado, não é? Eu queria um direito lá para matar para casa, porcos, galinhas. Já não faz quase nada. Agora é uma roda disto, agora. Ah, está lá e que vinho. Leandro! Mamãe! Um dia deste é uma alegria para si. Já dá muitas caracas. Faz recordar aqueles tempos. Que se penava, trabalhava ali. Gostávamos disto. E tinha vagas, mesmo aquelas que eu mandava, como é que mexes agora? Sem tempo. E ela, minhas vagas, subiam aqui o carro aqui dentro, era a pequena daqui, subiam aqui, era. O que eu mandava parar, ia montar a cabeça, parar, montava, não mexia mais a cabeça. A molica era uma. Era bem ensinada. Ensinadas ali. E essa que tinha fazer assim que mandava. Era tinha um gostinho. Ok, obrigado. Obrigado. Não deixe que o tempo apague as suas memórias e recordações. Contacte Vídeo Digital Faria. Captação e edição em vídeo. Conversão de formatos de vídeo de VHS para DVD e áudio de cassete e vinil para CD. Vídeo Digital Faria. Empresa de audiovisual especializada na cobertura de eventos em suporte digital. Casamentos, batizados, aniversários, imagens de drone e outros momentos especiais. Vídeo Digital Faria. Telemóvel 965-832373. Açores Grupo Central. Vídeo Digital Faria. Disponibilidade, qualidade e profissionalismo.